Boa noite a todos. Estamos aqui hoje para fazer o lançamento do meu livro Aprendendo a Viver. Estamos numa noite memorável, um livro onde pode-se se conhecer a si mesmo, se encontrar novamente, um livro onde você vai poder voltar um pouco no tempo e sair do passado, voltar para o teu presente, começar a viver uma vida mais tranquila, mais confiável naquilo que você pretende da tua caminhada. Um livro onde você pode se reencontrar novamente para um futuro melhor, para uma família melhor, para que todos possam estar dentro de uma qualidade de vida totalmente mais razoável. Esse livro ele foi escrito para que todas as pessoas de 5 anos a 100 anos possam ler e possam se reencontrar, que ele possa estar ligado na vida de hoje. É um livro que vai te trazer um novo conhecimento, um dia, um novo amanhecer, para que você possa ficar bem, que você possa estar feliz da vida e reencontrar novamente o seu eu interior. A gente volte os nossos pensamentos a Deus. Não importa qual é a sua religião, não importa como você concebe Deus, mas que do fundo do coração a gente peça que Deus continue iluminando Paulo e outras tantas pessoas como ele, que possam servir de canal de graça para que a mensagem do além chegue até os corações da humanidade. Está lançado Aprendendo a Viver, do Paulo Hardison. Um brinde ao sucesso! Vamos fazer barulho!